Não olhar pra câmera, não tá. Cara, quando eu caí em 2002, era uma cela com 8 beliches de concreto, mas já tinha 12, mais ou menos. Já tinha gente dormindo no chão. Aquilo ali já demonstrava como a coisa ia se suceder. E aí, em 2004, nós já tava assim, acho que 20 e poucos dentro de uma cela, que era para ser para 8. Compatível para 8. Imagina num calor de 30 graus, um concreto fervendo. Só homem, testosterona ali dentro, cada um com uma raiva dentro de si. O que que não gera aquilo ali? Muita briga, muito conflito. Tá cheio. Cadê, meu bruxo? Tá foda! Terceiro maior encarcerador do mundo, mas nem por isso nós prendemos bem, porque a quantidade de pessoas que nós temos prendido, os setores, os segmentos que nós temos prendido mais, não diz respeito àquilo que nós que nos tem mais afetado enquanto sociedade, enquanto civilização, né? Acontece que a dinâmica de prisionalização no Brasil, ela é muito intensa. As pessoas acham, como se costuma dizer, assim, que o Brasil é o país da impunidade. Não, mas não é o país da impunidade. As prisões brasileiras estão lotadas. Ou melhor dizendo, elas estão super lotadas, né? Ou seja, afirmar que no Brasil as pessoas não são presas é uma fantasia, né? Uma fantasia midiática, digamos assim, né? Eu já ouvi muitos membros do Ministério Público em São Paulo dizendo: não, o problema do Brasil é que o Brasil tem pouco preso. O Brasil, o quê? 300 presos por 100 mil habitantes? Ah, não, a gente devia ter pelo menos uns 700. Aí é que a gente ia dar conta da criminalidade. No entanto, os sábios do Congresso e os sábios que aconselham, né, os congressistas, teimam em repetir esse mantra, né? O Brasil tem muito crime porque prende pouco, porque as nossas leis são frágeis. Certo, tem essa cadeira pra pagar, né? Eu durmo no corredor, porque as celas estão muito lotadas, né? E é um calorão dentro da cela. Às vezes a gente dorme melhor no corredor, que eu boto o meu colchão ali e durmo sozinho, né? Do que é, tem os ventiladores, tem uma televisãozinha no corredor, do que na cela. Na cela dorme assim. A cela, a galeria que eu tô também é a cela as menor que tem. O central é a menor cela. As outras ainda são maior, né? As celas são grandes, pá, cabe 8 gera. A minha só é 2 em cada gera. Era pra ir 2 em cada cela onde eu durmo. Era pra ir 2 e vai 14, 15. Só no chão vai 8. Fora nas camas, que vai 2 em cada cama. O mesmo colchão, quando são 2, dorme de valete, que a gente fala, né? Um pra lá e outro pra cá. O chão tá bom. São lugares onde você coloca ali, você detém a pobreza. Você detém os sobrantes. Não é à toa que isso acontece a partir, fundamentalmente, da década de 90, né? Se você for olhar o que acontece na história recente do cárcere no Brasil, você vai ver que o grande crescimento se dá a partir da década de 90. É na década de 90 que se consolida o modelo neoliberal no Brasil. O neoliberalismo, ele traz com ele uma estratégia de resolução de conflitos muito diferente do estado de bem-estar social, que é, bom, temos um conflito social, temos um problema aqui na comunidade, temos um conflito de vizinhança, temos uma guerra de gangues, prende. Né? Manda a polícia. A polícia resolve. E aí, com a mudança com a queda do estado de bem-estar social e a ascensão do neoliberalismo, começa a se tornar tradição que, para resolver conflitos sociais, é a polícia e o aprisionamento.
Isso tem como efeito direto um hiperencarceramento que começa a se dar a partir da década de 80. O que chama atenção é que essas, às vezes se faz assim, certas relações entre política econômica ou ideologias, né, e taxa de encarceramento. Isso não é tão simples assim de se identificar, né? No caso brasileiro, por exemplo, independentemente das mudanças de governo, a gente passou por governos mais conservadores, mais à direita, mais à esquerda, né? Mas esse problema não foi enfrentado por ninguém, ele continuou crescendo sempre, independentemente de quem era que estava no governo, né? Nós somos hoje o terceiro maior país do mundo em números absolutos de encarceramento, mais de 700 mil presos. Mas temos também uma das maiores taxas de encarceramento. Se a gente pegar a taxa, o Brasil tem hoje 335 presos para cada 100 mil habitantes. É mais ou menos a metade da taxa americana, mas é uma das mais altas do mundo, né? Certas prisões que são muito importantes para a sociedade. Quando a polícia consegue identificar, por exemplo, um matador, e pessoas que matam muitas vezes e frequentemente, e essa pessoa é retirada do convívio social e passa a cumprir uma pena, nós fazemos cair as taxas de homicídio. Então, há certas prisões, há certos tipos de prisão que são necessárias, que são fundamentais. O problema é que o Brasil não faz como regra esse tipo de prisão. Se a gente olhar para a massa carcerária brasileira, a gente vai ver que a grande maioria são pessoas vinculadas a crimes cometidos com drogas ou crimes patrimoniais. É muito pequeno o número de homicidas que estão cumprindo pena, é muito pequeno o número de presos condenados por crime sexual. Então os crimes mais graves não correspondem ao perfil da massa carcerária. Nós estamos prendendo muito e mal. Ao invés de prender de fato aquelas pessoas que deveriam estar na cadeia, não para que a gente se vingue delas, mas para que a gente se proteja delas. É isso, é só olhar o perfil de quem está preso. Qual é o perfil social de quem está preso? 8% apenas dos homicídios são investigados. Então não é verdade que o cárcere é um lugar para deter a violência. O cárcere é um lugar para deter a pobreza sobrante de uma sociedade de mercado. Criminalização das drogas é o grande marco político, né, para transformar os cárceres em depósito de pessoas indesejáveis. Por quê? Bom, nós estamos falando de um crime sem vítima. No crime de drogas não tem vítima. O usuário, inclusive, é considerado criminoso. Se constrói uma vítima que é a tal da saúde pública, o que é uma grande mentira. Se o Estado estivesse interessado com a saúde pública, cuidava do SUS, não proibia drogas. Então, essa grande mentira é construída e hoje, no Brasil, 1/3 da população carcerária, segundo dados do Ministério da Justiça, está presa em condutas relacionadas a drogas. Quem é o nosso preso? O nosso preso, ele é jovem, ele se situa ali entre 18 e 24 anos. Se eu estender um pouquinho esse espectro, eu vou de 18 a 29, eu tenho 70% da população prisional. Em via de regra, ele é pardo, ele tem só o ensino fundamental, incompleto geralmente. Ele quebra ali na quinta série, geralmente, ali dá a quebra, que ele sai e não volta mais para a escola. Ele é desempregado, e aí a estatística de desemprego vai te mostrar que metade da população brasileira de desempregados é jovem, né? E ele é periférico, ele é da zona periférica. A população tem que entender, a maioria dos presos no Brasil, né, é gente pobre, né, são negros, a maioria não terminou o primeiro grau. Então a gente tem uma população de miseráveis dentro da cadeia. Essa noção, né, de que graúdos na vida do crime estariam na cadeia é uma falácia, né? A cadeia está inundada de gente pobre, de gente com escolaridade baixa, né? E que, cujas famílias frequentemente precisam, né, do que eles podem produzir dentro da cadeia. Pode falar teu nome, meu bruxo. Yuri de Oliveira Garcia. Tua idade? 19 anos. Por que tu caiu preso? Por tráfico. Carlos Thiago Vaz Fernandes.
Tenho 30 anos, estou preso por tráfico de droga. Fui preso por tráfico de drogas e por porte ilegal de arma. Estou aqui preso aqui há 7 meses. 7 meses e 11 dias, exato. Fui preso por um enxerto num beco que eu moro. Teve uma vez que eu perguntei, porque eu sempre não sou muito curiosa, e às vezes eu perguntava algumas coisas e ele me falava. E aí eu falei, nossa, tem acho que eram umas 4 ou 6 camas. E eu falava assim, você dorme em qual? Ele, não, não durmo na cama, eu durmo aqui no chão. É, eu falei, mas assim, por que? Eu falei, quantas pessoas tem aqui dentro? Esse lugar é tão pequeno. Ele falou, mãe, aqui, às vezes a gente tem que pôr mais de 20 cara, 30 cara aqui dentro. Aí uns dormem em pé, outros dormem deitado, uns esperam pelo outro, porque às vezes não dá nem para deitar. Dorme perto do banheiro, né, onde tem um cheiro horrível. A condição deles é precária, muito precária. Você não sabe como é caminhar com a cabeça na mira de uma vaca e entrar na rua. É traçada ladrão com meu papel. A palavra-chave para entender o sistema carcerário brasileiro é a palavra precariedade. E a palavra-chave para pensar as políticas de segurança no Brasil é improviso, improvisação. Esse é o binômio que nos trouxe até aqui, né? E esse binômio ele é extremamente interessante para o gestor, para o político que exerce o seu papel enquanto gestor público, porque digamos que ele é o caminho mais fácil. Toda vez que se fala de presídio no Brasil, a gente tem que pensar nos interiores do Brasil. Tá? Porque, por exemplo, no interior do Amazonas, as prisões, as delegacias de polícia são em idade média. Sabe? Às vezes tem jovem misturado com adulto, pessoas do ECA mesmo, de menor de idade, misturado com adulto, mulher com adulto, com homem. Quer dizer, então, o interior do Brasil é a idade média. Enquanto prisão for um lugar, né, que é bom se não tiver rebelião ou fuga, porque na verdade é isso. Prisão é ótimo se não tiver rebelião e fuga. Então você não precisa cumprir a lei, você não precisa ter taxa de ressocialização, você não precisa ter preso trabalhando. Quantos presos trabalham? Quantos presos estudam? As taxas são baixíssimas. O preso tem direito a assistência à saúde, assistência jurídica, assistência social, que está ali em detalhes. A lei de execução penal é um primor de legislação, né? Quer dizer, eu acho que a gente tem que deixar a hipocrisia de lado. Quer dizer, se realmente essa lei tivesse saído do papel, a gente não tinha o que a gente tem hoje. 2 tanques só para higiene para 400 presos. Só 2 tanques. Um banheiro entupido, e mais entupido do que... Apurado, né? É o banheiro que os presos usam no dia de visita. Se os presos não usam o mesmo banheiro para visita, os presos usam esse banheiro. A ideia é que se deve prender sempre mais, muito mais, e não se há nenhuma preocupação em onde esses presos vão ser colocados. Porque, na verdade, o sistema penitenciário importa para fora e não para ele. É isso. Não tem problema estar superlotado. Não tem problema estar ocioso. Não tem problema não ter trabalho, não ter estudo. Não tem problema a reincidência. Te prende de novo, prende de novo, prende de novo. Até que morra. Já está morto. A partir do momento que a gente aceita que eles sejam acautelados em ambientes, né, que não estão sequer previstos na lei, né, dentro da suspensão do próprio ordenamento jurídico, né, nós estamos transformando esses espaços em campos de concentração. Então, muitos desses
dessas carcerárias em delegacia, né, muitos desses presos que estão no quartel, eles estão submetidos, né, a um acautelamento em verdadeiros campos de concentração, muitas das vezes até a céu aberto. Eu já estou 24 dias aqui. 15 dias. 37 dias aí, ó. E eu tô 28 também. 22. 37 dias. Tô 36 dias. Tô aqui quase 50 dias sem tomar banho. Aqui é muito desumano. 24 horas sentado aqui, igual bicho. Nem bicho é fica assim. Eles não deixam nem tu ficar ali, é só pra te ir no banheiro e voltar pra cá e já era. Eles não te dão 10 minutos, meia hora de sol ali, ó. Pra fizemos coisa errada, mas tem que pagar lá, no, lá na cadeia, não aqui, igual bicho. Se o cara ficar aqui muito tempo, tem uns que vão morrer aqui. Toda hora passa, a gente passa mal aí, cara. Não tem? Eu tava cuspindo sangue, o sangue aí, ó. Tá ali, ó. Tudo junto eles com botam, nós, eles botam doente junto com nós, aqui, ó. Tudo. Sangue aí, ó. Tava tudo aí, na limpemos aí, ó. Tava cuspindo sangue é esse dia. Na fu aqui mesmo. Quando nós estamos deitados, tem que ficar sentado aqui, um do lado do outro, encolhido aqui, apertado, um por cima do outro. E, com, aí, e o banheiro, quando tem eu... oito também, né? Não tem aí, nem como banheiro, dormir. Aí, ficou o banheiro. Entendeu? Tirei aqui dentro a bala aqui. Eu tinha que ir pro hospital tirar, tive que tirar aqui. A e bala aí. Ele tirou aqui, nós tiramos pra ele a bala. Aí a bala aí, na mão dele. Bala, aí, ó. Não levo nem no médico nada, temos que tirar nós mesmo. Aí a bala. Mas tô com o braço infeccionado já, as bactérias aqui. Me levaram no hospital, mas já tá tudo infeccionado. Tô com os ferros tudo pra fora aqui. Ferro nos dedos aqui. A resposta sempre é o cárcere. Ou seja, sempre que se discute, né, índices criminais, violência no Brasil, todo mundo aponta para o aumento do encarceramento. As pessoas têm medo, as pessoas não por acaso se sentem extremamente inseguras e isso corresponde de fato à experiência urbana contemporânea e exigem por parte do Estado o quê? Exigem mais do mesmo. O que as pessoas acreditam que seja a resposta ao problema da violência é mais polícia e mais prisões. Uma coisa é o seu digo, a gente não evolui nisso porque a gente tem a prisão como principal, a gente tem prisão como não conseguir pensar em outra coisa a não ser prisão. Por isso que a gente não evolui. Mas nós temos tornozeleira eletrônica, nós temos chip, nós temos pena alternativa, nós temos um monte de coisa. Quer dizer, qualquer coisa é melhor do que a prisão. Qualquer coisa. Não há proporção entre a taxa de criminalidade e a taxa de encarceramento no sentido de que, aumentando a taxa de encarceramento, você vai derrubar a taxa de criminalidade. Isso não existe. Não tem nenhuma pesquisa que prova isso. Mas, de um modo geral, o sentimento das pessoas é que a prisão, ela, primeiro, é a regra geral, quando não é, né, exatamente a regra geral. E, segundo, aquela ideia também de que a prisão é sempre a solução, né? Solução. A solução de todos os nossos problemas é a prisão. A gente prende e resolve todos os problemas da nossa vida, né? Pessoal, social e assim por diante. Thank you.
tem que fazer é com que a prisão seja menos criminógena, porque ele está indo para lá aprender a cometer crime. Quer dizer, se a gente conseguir fazer a prisão ser neutra e respeitar a dignidade da pessoa que está presa, tá? A gente permite a possibilidade daquela pessoa tomar um outro caminho. A prisão está aumentando a criminalidade da sociedade, a gente está pagando por isso. Sim, na verdade, o cárcere passa a ser a continuidade da carreira criminal, né? Ou seja, se existe uma carreira criminal que começa desde a tenra idade, né, quando essa criança, né, passa a ser cooptado para prestação de algum serviço nesse mercado ilícito, né, o encarceramento não retira ele dessa linha, né, de construção da sua vida. Muitas das vezes faz exatamente o contrário, né? Incentiva no sentido de manter ele, né, nesse universo. É como se ele fosse destinado a nunca mais ser outra pessoa. Existe a pena de morte. O cárcere é a pena de morte no Brasil. O cárcere é a pena de morte social. Quem vai para o cárcere significa que deixou de viver em sociedade e não voltará. Porque o cárcere não está preocupado com isso. Sim, porque é um sistema penitenciário que estimula isso, que estimula a reprodução de violência. Ou seja, você pega uma pessoa que está em situação de extrema vulnerabilidade e coloca no sistema que vai aumentar essa vulnerabilidade da pessoa. Ou seja, qual é a lógica disso? Você investe milhões e milhões nisso. Construir presídios, aumentar penas, e estimulando prisões, em vez de ter um sistema de garantia de direitos, né, de políticas públicas para essas pessoas terem acesso a emprego, a renda. E não, é sempre um sistema de mais punição e mais punição, reproduzindo uma lógica que não tem nenhum resultado. Qual o resultado que isso teve na história do Brasil nos últimos 30 anos? Qual política penal que teve algum resultado no Brasil? Né? E se reproduz a mesma lógica de mais encarceramento. É o que eu digo, a gente está pagando, a gente está pagando para fazer uma assembleia de criminosos. Quer dizer, a prisão é uma assembleia, o cara vem de uma história de violência, cometeu crime, não tem nada, ignorante, sabe? Só sabe se comunicar com a violência, a gente bota todo mundo junto para eles fazer o que eles quiserem lá dentro e ainda saírem depois com a pena cumprida e muito pior. Não, na verdade, a melhor definição que eu já ouvi sobre prisão é que é um lugar muito caro para tornar as pessoas piores.